E aí, galera do cão, tudo bom com vocês? Bom, hoje no vídeo a gente vai falar um pouquinho sobre o olfato dos cães. O olfato que é o sentido mais importante dos cães, mais desenvolvido e mais eficaz no seu dia a dia, certo? Quer saber um pouco mais sobre esse assunto? Acompanhe o vídeo aí, galera. É muito importante ter um conceito na nossa cabeça, que para nós, o nosso olfato funciona de uma maneira, já para os cães é de uma maneira totalmente diferente. Isso porque a capacidade olfativa deles é muito, mas muito maior que a nossa. Enquanto nós, os seres humanos, temos aproximadamente 5 milhões de receptores olfativos, um cão tem em média 200 milhões. Ou seja, é uma carga muito maior de receptores olfativos e uma capacidade de distinguir cheiros que a gente nunca vai imaginar como que é. O que para nós serve apenas para distinguir cheiros bons, cheiros ruins, quando ficou pronto o almoço, quando tem alguma coisa pegando fogo, quando tem poluição demais na cidade, pro cão funciona como um scanner. Através do olfato, o cão consegue distinguir dono, distinguir cachorro, distinguir diversos animais, distinguir alimentos, distinguir sujeira e até mesmo territórios. E se você acha que só o macho pode marcar o território, você está enganado. A fêmea também pode. Cada cão apresenta um cheiro diferenciado de urina e é através disso que eles marcam seu território. E além do fato dos cães terem muito mais receptores olfativos dentro do seu nariz, eles também utilizam uma parcela muito maior do cérebro destinada a isso. Enquanto nós estamos usando comida e sentimos apenas um cheiro ali das coisas, que acaba sendo o cheiro do conjunto do alimento, o cão consegue distinguir cada ingrediente utilizado para fazer aquele alimento. A mesma coisa acontece num parque. Enquanto nós conseguimos sentir apenas aquela brisa, um cheirozinho mais ameno, o cão consegue diferenciar cada cachorro que passou por ali, cada pessoa que passou por ali. E o que para mim é mais surpreendente nessa história toda é que junto com a audição, os cães conseguem descobrir coisas que estão vindo muito longe. É comum o seu cão começar a se esconder, começar a procurar abrigo muito antes da chuva chegar. Isso porque, pelo nariz, ele já conseguiu sentir a umidade alterando do ar. Saiba também que é muito normal, assim que você tirar o seu cão de um pet shop depois de um banho, que ele role na grama, role no tapete, role na cama. Tudo isso para poder captar o seu cheiro natural novamente. Para eles é muito complicado ficar sem essa identidade. Galera, e o primeiro ganhador do seu Dog no Traducão deste ano é o Xaropinho. Esse é o Sri Lankan Cattle Dog, veio lá de Ponta Grossa, no Paraná. O Xaropinho, que já está com 7 anos, e o seu proprietário é o Guilherme Zamboni. Parabéns, Guilherme, seu cachorro está aqui no Traducão com a gente, parabéns. E você que também quer que seu cão apareça aqui no seu Dog no Traducão, é simples. Envia a foto dele lá pra gente no Facebook, com os dados, nome, idade, raça, local, proprietário, e pronto, você já está concorrendo. A foto que obtiver mais likes aparece aqui com a gente, certo? E é isso aí, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo atrás do cão, que esse assunto eu tenha abordado um pouquinho do que vocês querem ouvir. E tamo junto, galera. Até semana que vem. Falou!